Olá, sejam muito bem-vindos ao Capital Natural. Esta semana estamos dando continuidade à deliciosa conversa da semana passada sobre produção de natureza, uma iniciativa em busca do santo graal do desenvolvimento sustentável, aliar conservação ambiental, produção econômica e bem-estar social. E dá para fazer isso. E para isso continuamos conversando com o cara que inventou o termo, o biólogo e conservacionista espanhol Ignacio Jiménez Pérez, e com o coronel reformado Rabelo, que é diretor de Relações Institucionais do Instituto do Homem Pantaneiro. Vamos continuar nossa conversa, que está muito boa, estou aprendendo horrores. Ignacio, queria falar um pouco de como funciona a produção de natureza. Qual que é a metodologia utilizada para isso? Lo primero es no pensar que es una metodología técnica en el sentido de como quien construye una casa. Son procesos públicos, muito políticos, com sistemas muito complexos, como são os ecossistemas naturais e as sociedades. Até porque os ecossistemas são diferentes e as sociedades também. As sociedades são complexas, as sociedades são muitas pessoas brigando por seus interesses e por suas histórias, e os ecossistemas são muito complexos, interrelacionados. Então, você tem algo, dentro dessa complexidade, como criar algo que seja prático, que não estés assim, não entendo nada. Então, lo que se está haciendo aquí en Brasil, que viene de aprender de otros lugares, lo primero es valorizar lo que ya tenemos. No hay que inventar nada nuevo. Você busca áreas con alto potencial de produção de natureza. ¿Qué es un área con alto potencial de produção de natureza? Un área donde quedan espacios grandes com ecossistemas naturais bem conservados. A gente pode dar exemplos, se quiser utilizar a Mata Atlântica como exemplo, pode ser. Hay áreas de la Mata Atlántica donde la mata está tan fragmentada, donde eso es muy difícil. Pero dentro de la Mata Atlántica sabemos que el gran bloque que hay sur de Sao Paulo, litoral de Paraná y Santa Catarina tiene ese potencial. Creo que, no sé si en Espíritu Santo hay algo parecido. Sabemos que Amazonía tiene ese potencial, pero es muy grande, es más complejo. Sabemos que Pantanal tiene ese potencial. Habrá alguna zona en Cerrado que tenga ese potencial. A Pampa brasilera está muy transformada. Es el ecosistema probablemente más transformado de Brasil. Creo que pocos brasileños saben que tenían Pampa. Pampa es Argentina y es Uruguay, para los brasileños, pero había Pampa. Entonces, você busca un área, quiere trabajar donde es fácil, no donde es difícil. Lo mismo que cuando si uno elige un lugar para poner una fábrica de autos, vas donde es fácil, cerca de un lugar con infraestructuras, una ciudad grande, Curitiba, Sao Paulo. Busca un área grande, donde tiene ecosistemas bien cuidados. Preferiblemente si hay áreas protegidas, que pueden ser parques, os parques nacionais. O mercado global gosta moito dos parques. Se eu sou un turista de natureza, eu pego a minha guía e digo, onde están os parques nacionais? Eso es importante, lembrarlo. Sí. También hay parques privados, RPPNs en Brasil. Busca eso. Entonces, ok, aquí tengo un área con potencial. Comunicas lo que tiene de positivo. En lugar de contar lo malo, lo ruin, contas, esto es maravilloso. Conectas eso con economía, con infraestructura para que puedan haber visitantes. No es un área fechada, es un espectáculo. Y que sea grande lo convierte en un espectáculo grande. En esto sí que el tamaño importa. Porque você quiere competir con otros lugares del mundo, no únicamente dentro del país, porque você quiere tener una clientela amplia. 400.000 hectáreas, 1 millón de hectáreas, que no todo tiene que ser parque, pero es un área natural. En vez de llorar, no, nos falta cosas, no, ven aquí, es maravilloso. Lo conectas con cultura local, esto es muy importante. Tanto a grande de Mata Atlántica, que tiene ciudades coloniales que son las más antiguas de Brasil, o a cultura do Homem Pantaneiro, en Alto Pantanal, o os indígenas guatós en Alto Pantanal, o os indígenas guaranís. Todo eso es cultura, y ahí ya rompes esa dualidad entre la naturaleza y los humanos. Es todo parte de la misma, y ahí creas una experiencia
es una experiencia natural, es una experiencia auténtica. Tá. Es lo contrario a lo que uno tiene todos los días a su ciudad. Starbucks, McDonald's, ir al mall el fin de semana, es algo diferente, es algo auténtico, local, irreplicable. Y eso lo comunicas con todos los sectores de la sociedad, no únicamente con el conservacionismo. Falas con sectores sociales, sectores ambientales, el business, el mundo de los negocios, prefeitos a nivel local, emprendedores locales, y ahí vas creando, en realidad creas un movimiento que no tiene dueño, no es un proyecto, es una iniciativa. Sim. Y ahí es lo que nos falamos de una bola de nieve, porque las personas se entusiasman, porque no es el proyecto de SPBS o Instituto Me Pantanero, es un proyecto de todos. Y funciona bastante bien. Funciona bastante bem. En Argentina fue increíble el resultado. Y lo que está pasando en Brasil está yendo mucho más rápido. Olha só. Muito mais rápido. Que bom saber disso. Agora, Coronel, complementando então o que o Ignacio está falando, qual que é a importância para se atingir esses objetivos de uma articulação intersetorial? Primeiro, acho que é importante a história da SPVS e do Instituto Homem Pantaneiro traz uma credibilidade e uma conexão com os diferentes atores que a metodologia exige. Então, falar com o Ribeirinho e falar com o secretário de Estado permite que você consiga trazer a vontade política e a disposição para prestar atenção no seu discurso, na sua história. Porque o que o Ignacio falou, você está o tempo todo lidando com interesses. Diferentes, com certeza. Todo mundo está querendo ganhar o seu ali, ganhar a sua vida, a sua estrutura, melhorar, crescer, tem os seus interesses no jogo. E o interesse do Ribeirinho não necessariamente é o do político. E você chega, primeiro você tem que, essa história de credibilidade é fundamental, porque você tem que, não precisa consumir tempo como se você quisesse vender alguma coisa, né? Você está mostrando a ele, compartilhando uma oportunidade que você vai junto. É o tal do empoderamento. Exatamente, né? A palavra perfeita para isso. E isso está, como o Inácio, a experiência da Argentina, da Patagônia, tropeçou muitas vezes, né? E chega aqui numa condição que você, não, espere este caminho, né? Tem uma receita fantástica que está nos facilitando, principalmente não diferente da Mata Atlântica, mas o homem pantaneiro, nos últimos anos, nós tivemos alguns problemas sérios de inundação permanente. Imagine uma área inundada permanentemente de 1,5 milhão de hectares. Nossa. Então, que é o Rio Taquari, né? Muitas fazendas ficaram inviabilizadas e tudo mais. E esse homem está entrando num processo depressivo de falência. E, de repente, aquele lugar se transformou num espetáculo de natureza tão fascinante que ele pode se apropriar disso no sentido de oportunidade e encontrar aquilo que nos motiva todo dia, que é a esperança. Nossa, sem dúvida, sem dúvida. Ignacio, quer completar essa importância da articulação? Sí, creo que fundamentalmente para que estos procesos funcionen hay que salir de esa actitud de el gobierno tiene que hacer y de pedir. Lo que creo que tiene de bon estas historias, porque es un conto que você compartilha con la sociedad, es que permite que diferentes sectores que son muy diferentes se sientan cómodos en un relato integrador. Es como una casa común, donde, ok, eu soy facendero y comprendo que esto me da una oportunidad. Eles no vienen aquí a decir que eu tengo que facer na minha propiedade. Eu soy gobernador y estamos falando de emprego, estamos falando de negocios, sona ben. Eu soy riberiño y es una oportunidad para mí y es un tema de dignidad, de empoderamiento. Entonces, creo que eso es clave, el que sea... É um objetivo em comum, né? Eso, y cada uno se siente que tiene una pequeña habitación en esa casa común. Olha só, cada um com o seu interesse, mas no fim o objetivo acaba sendo positivo para todo mundo. É o tal do ganhar-ganha, né? Tudo bem que às vezes um ganha mais que o outro, mas se todo mundo está ganhando, tá bom o negócio. Olha, pausa, mas é rápido. O Capital Natural volta já com esse assunto delicioso, não perca.
De volta com Capital Natural, hoje falando de produção de natureza, com o biólogo e conservacionista espanhol Ignacio Jiménez Pérez e o coronel reformado Rabelo, diretor de Relações Institucionais do Instituto do Homem Pantaneiro. Bom, a gente vem falando das iniciativas que vocês e vários grupos vêm, né, colocando em prática aqui no Brasil. Já agradeço como cidadã mundial. Mas o que a gente pode tomar... primeiro, como é que isso tem repercutido, esse tipo de ação tem repercutido no exterior e quais referências podemos ter também do exterior, Ignacio? ¿Cómo estas actividades están repercutiendo en exteriores Sí. hoy en día? Yo creo que un tema muy importante de este tipo de producción es que gera boa imagem internacional. E a gente precisa. Por eso es que eu me sorrío un pouco. Então, sin entrar en moitos detalles, hay un problema de imagen. A marca Brasil, a marca Brasil, que era una marca muito potente 10 y 20 años antes, esta marca no está en buen estado de salud hoy en día. Entonces, contar al mundo que Brasil tiene grandes áreas naturales y que estas grandes áreas naturales llenan empleo, esperanza y orgullo a comunidades locales es una historia guañadora. O sea, el mundo adora esas historias. Da igual si viene de Tibet, si viene de África o si viene de África, de América del Sur. Eso te ayuda a la imagen del país al exterior. Tem algum país que tem um olhar mais interessado no Brasil ou não? Nesse sentido de turismo de natureza? Hay países que han logrado generar una identidad nacional muy fuerte y una imagen pública excelente al exterior con enormes impactos económicos también. El más claro y el más perto es Costa Rica. Ah, tá. Costa Rica, un país pequeño que se dedicaba a la agroexportación de banana y café. En los años 70 comienzan a pensar por qué no hacemos algo más. No es dejar banana y café, pero unos biólogos que crean el primer sistema de parques nacionales de Costa Rica van a Estados Unidos, oyen los parques nacionales de Estados Unidos y dicen, ellos tienen turistas, ¿por qué no hacemos lo mismo? Costa Rica hoy en día, su identidad internacional es conocido como el país que es un parque. La identidad es tan fuerte que es falsa en realidad. O sea, no tiene más parques que sus países vecinos, pero los ha vendido también, que el mundo se ha convencido de eso. La principal fuente de ingresos del país hoy en día es el turismo, y ese es un turismo de naturaleza. Y mire los efectos secundarios. Ese cambio productivo, al mismo tiempo que mantienen el café y la banana, porque lo mantienen, permite una reconversión cultural. El país empieza a hablar inglés mucho más. La segunda fuente de ingresos de Costa Rica hoy en día es Intel, que hace microchips. Uau! Intel decide a finales de los 90 ir a Costa Rica porque tenía agua limpia y porque falaban inglés. Uau! Y porque era seguro. Tá. Entonces, hay efectos secundarios de este tipo de procesos, que son procesos de imagen y de educación, que son muy positivos. Luego tienes Namibia, un país desértico, muy seco, tiene una imagen internacional excelente. El 50% del país se dedica a producir de naturaleza. De ese 50%, la mitad es privado o de comunidades, no es del gobierno. Uau! Los privados, de manera autónoma, los facenderos de Namibia, se dieron cuenta que el negocio era pasar las vacas a los elefantes. 9.000 facenderos de África del Sur, el país vecino, tienen hoy en día 16 millones de hectáreas dedicados a producir de naturaleza, sin subsidios y sin que el gobierno les diga, usted tiene que hacer esta transformación. Dependiendo de las condiciones ecológicas y sociales, es mejor tener leones y elefantes que tener gado. Olha só, olha que maravilha essa notícia. Verdade. Agora, fico pensando, no olhar para o Brasil, nós temos um turista mais frequente, o que vem da onde? Da Alemanha, dos Estados Unidos? Temos turistas de natureza em maior quantidade, vindos de quais países para o Brasil? Brasil, y la pregunta es importante, tiene un número de turistas muy bajo para su potencial. Sim, sem dúvida. Brasil creo que está en 5 millones por año, es similar a Argentina. Olha o tamanho do Brasil que a gente tem a oferecer. Tiene
8 veces menos turistas que México. Mas, Entonces, Brasil no está vendiendo bien su producto de turismo. Si Brasil quiere proyectarse como un destino de turismo, ¿qué va a vender? ¿Qué tiene mejor? Es naturaleza. sim. O sea, es el país de mayor biodiversidad del mundo, no va a competir con Europa con catedrales ni con museos, tampoco va a competir con gastronomía, pero tiene una buena gastronomía, pero tiene playas, mata. Entonces, Brasil podría aumentar espectacularmente el número de turistas valorizando esa naturaleza. Entonces, los alemanes y los norteamericanos no vienen a Brasil a ver naturaleza en grandes cantidades porque Brasil no la está ofreciendo. Que coisa, não? O sea, está, pero no la estamos poniendo así. Aí pergunto para o coronel, fator segurança afeta? Afeta, com certeza absoluta, e o que, por exemplo, hoje faz um diferencial, nós recebemos, inclusive, grande parte aqui de São Paulo, quase 40 mil pescadores esportistas, né, o turismo de pesca. E um dos aspectos que eles valorizam é justamente a segurança. Agora, precisa, eu acho que aí esses exemplos que o Ignácio colocou, houve toda uma preocupação de garantir o bem-estar. Então, hoje você vai ao Pantanal, nós temos o melhor destino do mundo para ver onça pintada com facilidade. Você tem ariranha, você imagina um lugar, se você comparar a qualquer, o Inácio pode colocar exemplos, mas um lugar que você chega e você tem mais de 300, 400 espécies de pássaro para ver. Isso Aliás, eu entendo que está crescendo muito a visitação no Brasil por amantes de pássaros. Não, com certeza. Esse é um público de milhões de pessoas. Y está creciendo no mundo. No mundo. No mundo. Es una tendencia global que Brasil puede aprovechar o no. E Pantanal, nós temos 700 espécies aproximadamente de pássaro. Você imagina um rio que tem 250 espécies de peixes, tirando o Rio Amazonas, você não tem nada que se compare no mundo. Olha. Então, essa apropriação, ela tem que, logicamente, passa primeiro pelo brasileiro, no sentido de valorização, e depois transformar isso numa oportunidade. Né? Eu tenho feito constante visita recente lá com americanos e eles ficam muito impressionados porque não imaginam que existe um lugar ainda na condição de conservação que está o Pantanal. É interessante porque quando você traz isso, eu fico pensando, né? Como é que eles chegam aqui? Qual que é a visão? Surpreende a estrutura, a conservação? Então, no Pantanal a gente está ainda engatinhando porque as estruturas principalmente Costa Rica, da África, eles estão aí com 20 anos, né? Talvez, né, Inácio, de frente nesse processo se modernizando. Você imagina o turismo de luxo na Namíbia, nesses lugares, são tendas com uma cama king size linda dentro e tal, mas você não imagina ir para o lugar pagar muito caro para dormir numa tenda. Né? Você acha que precisa de uma mega estrutura. Então, a gente está começando agora, a partir da identificação de lugares, começando também a atrair investidores que possam trazer essa expertise, porque é viver uma experiência que saia desse modelo convencional de um hotel, um caixotinho, né? Tem que estar dormindo numa cabana, sair num rio com água limpa, né? Isso é fantástico e está tudo pronto. Você me falou de turismo para ricos, eu lembrei que agora há pouco, mas é só um mês, eu não tenho nem dinheiro nem tempo, $100 mil para você dormir no Ártico, no Polo Norte. E eles criaram umas cabanas, olha que espetáculo de lugar, mas são uns iglus de altíssimo luxo para você ir para o Polo Norte poder aproveitar. Mas só um mêsinho custando $100 mil, se você tiver em tempo, sinta-se à vontade. Rápida pausa no Capital Natural e eu volto já já. De volta com o Capital Natural, hoje falando de produção de natureza com o biólogo e conservacionista espanhol Ignácio Jiménez Pérez e o coronel reformado Rabelo, diretor de Relações Institucionais do Instituto do Homem Pantaneiro. Ignácio, terminou o último bloco falando de iglus no Ártico, o negócio deve ser complicadíssimo de montar. É preciso muita estrutura para poder você fazer essa produção de natureza? Não, eu creo que o importante deste tipo de produção é que não requiere muita infraestrutura. Lo que requiere es creerte el cuento.
O sea, estar convencido de la calidad de tu producto. Creo que falábamos del suceso de Costa Rica. Costa Rica se convenció a sí misma y convenció al mundo de que eran los mejores. Pero você ve as pousadas de Costa Rica, normales, no es nada excepcional. Você ve os parques de Costa Rica, son normales, no son nada excepcional. Pero si você se convence de que es realmente bueno, es como cuando uno sale a la cancha a jugar a un partido de fútbol, Sí. es cuando puede competir. Entonces, el tipo de turista que busca experiencias naturales, cuando hablamos de luxo, es luxo rústico. Sim. Entonces, lo que ellos buscan es una experiencia que sea diferente a lo que tienen habitualmente. Entonces, el desafío es que muchas personas das áreas de naturaleza quieren, viene das cidades, quieren una grande pantalla de televisión. No vienen a ver televisión. Quieren una gran piscina, swimming pool. No, lo que quieren es algo que parezca auténtico. Y esa es la clave de los países que les ha funcionado mejor. En el caso de Iberá, en el caso donde nos trabajamos en Argentina, las estradas son un desastre, son infinitamente peores que las de Brasil. A capacidad de atenção al público das pessoas locales, muito peor. Eran gaúchos, no sabían cómo hacer cómo atender. Pero si você convence a las personas de Iberá, que Iberá es uno de los mejores lugares del mundo, a sociedad va en esa dirección. Y el turista se va contento. É marketing. Precisamos trabalhar esse marketing. Es marketing autêntico. Sem dúvida. Primeiro tem que ter um claro, convencimento local e depois uma venda adequada. Agora, como é que... estamos no último bloco do nosso programa e essa conversa pode se estender horrores, mas eu queria falar também dessa transformação social, que a gente já falou em alguns momentos, mas, Coronel, na sua experiência, qual que é o impacto quando você começa a empoderar essas pessoas? Qual que é a transformação social possível? É impressionante, assim, as pessoas já começarem a desarmar aquela pretensão de ter que ir para a cidade. Isso assim, a gente já começou a constatar a evasão, isso. Né? Não, total, e ele percebe que aquilo pode se transformar, né, o simples, né, que eu gosto sempre dessa expressão, pode entrar numa linha de negócios e que é muito interessante. E quando a gente fala de Pantanal, as escalas são muito grandes, então não tem nem como esbarrar um no outro, né? Porque então dá para você ter um peixe de um tipo numa casa, o peixe de outra, e a capacidade de apresentar a natureza, você também é muito impressionante, porque cada um nasce numa região e tem um saber que é muito típico daquele território, né? E a gente acha, eu não tenho dúvida que pode trazer um distensionamento aí para essa pressão que o jovem está... Hoje a gente tem mais ou menos umas 12 escolas pantaneiras e o tempo todo trabalhando a criança para que ela um dia vá para Corumbá, depois para Campo Grande e possa vir para São Paulo, né? E a gente começar a fazer com que isso, a gente até nessa proposta do Inácio, a gente entra o ano que vem, já conversamos com 2 prefeituras de Corumbá e Poconé, para entrar com uma matéria transversal que chama Saberes Pantaneiro, que entra essa questão do inglês, a questão dos nomes em inglês das espécies, para que aquilo ali possa, para você ter uma ideia, um guia de natureza qualificado hoje, ele cobra 500 a R$1.000 por dia. Sim. Você conhece? Sim, então, a gente está tendo, de fato, uma oportunidade que ela é tangível, né? Não é algo que parece que você vai ter que criar uma escola para criar um hotel, né? As coisas estão ali e o que precisava era uma inteligência que nos ajudasse a perceber, por que vocês não estão usando isso? Por que vocês... E elas perceberem, as pessoas perceberem que o que elas têm de conhecimento tem valor. Sim. Né? Que aquilo ali não é qualquer coisa, que aquela cultura é importante e pode ser passada para frente. No Cerrado, que é o meu bioma mais coração. Por enquanto. Agora vai entrar uma guerra. Não, sou apaixonada, mas o que o Cerrado me conquistou. Mas você vê o movimento dos jovens saindo para fazer faculdade em cidades grandes e retornando por conta da produção do queijo. Porque começou a se formar uma cooperativa mais forte e uma demanda maior por conta de turistas. O queijo começa a crescer muito.
muito, o tal dos queijos, por exemplo, da Serra da Canastra, Serra da Canastra. e aqueles jovens que saíram para se formar agrônomos, muitas vezes, ou fazer outro tipo de faculdade, retornam com faculdade de administração e tudo mais, para dentro da família, para tocar um negócio que antes era bem menorzinho e agora já começa a tomar corpo. E por um movimento social que aconteceu por conta do turismo também, Ignacio. Sí, lo que tiene de interesante este tipo de producción, si está bien gerenciada, Sí. porque también tiene peligros, Sí. es que permite saberes antiguos, ancestrales, que se están perdiendo, porque en el mundo, al mismo tiempo que perdemos diversidad natural, perdemos diversidad cultural, Cultural, sim. y es un problema muy grave, que esa diversidad cultural auténtica, apegada al territorio, que tiene siglos de adaptación al ambiente, se proyecte al futuro con un valor económico nuevo y conectarlo con habilidades mucho más modernas como el inglés. El inglés es clave. Sí. Entonces, usted tiene a alguien que tiene capacidad de reconocer a pegada de una onza pintada, que es una habilidad do terreno, y expresar eso en inglés a un visitante y al mismo tiempo tomar fotos de calidad con un smartphone. Entonces, tienes valores antiguos combinados con valores modernos que no aprenderían en un suburbio de una ciudad, no aprenderían inglés, y un aumento de autoestima y de control de su propia vida. Agora, qual que é o principal entrave para a gente multiplicar isso? El principal entrave para mí es ver siempre lo negativo, esperar, dice, ok, yo comprendo, pero yo quiero lo mismo que tenía antes, y darse cuenta que el mundo está cambiando rápido y que lo que antes funcionaba ya no está. Hay muchas personas que siguen reclamando para sus áreas lo que tenían hace 20 años, y eso no va a volver. Y quizá otro entrave es esperar que el gobierno haga todo. Alguém tem que fazer para Sí, mim, né? hacen falta mejores estradas, hace falta mayor seguridad, hace falta, no. Hay que comenzar con lo que tenemos y no depende del gobierno, depende de todos los sectores, como falábamos, cooperando con una visión común. Você vai precisar se mexer, é o que as pessoas às vezes não querem, né, Sim, Coronel? Principalmente essa zona de conforto, e é interessante essa dicotomia, porque o governo encontra-se numa condição extremamente delicada hoje. E, ao mesmo tempo, nós criou uma zona de conforto para as pessoas acharem que tem que esperar a solução, né? Então, acho que o governo tem que dar as condições e as facilidades para que as pessoas se sintam em condições de fazer algo sem a necessidade dessa dependência, né? Acabar com alguns programas que, na verdade, acabam criando uma zona de conforto e de acomodação e geram, sem dúvida nenhuma, um comodismo, né? E falando de Pantanal, tem uma coisa que eu adicionaria a esse comentário do Ignacio com relação ao o que atrapalha é fartura. Então, Pantanal você tem abundância, né? E a gente acha sempre que não vai acabar o peixe, que não vai acabar, e na verdade não faz ou não busca tratar isso de uma maneira correta para que isso se transforme efetivamente em algo que perpetue. O que é o Documenta Pantanal? Eu queria que vocês falassem sobre isso. Então, o Documenta Pantanal é um esforço de uma liderança aqui de São Paulo, muito interessante, Tereza Bracher, e ela percebeu que existe um esforço de comunicação individualizado, né? Lá do Instituto Pantaneiro, de Onça Safari, Onça do Rio Negro, e ela procurou fazer o quê? Agregar e potencializar essa comunicação para que o Brasil e o mundo conheçam o Pantanal. Então, é uma iniciativa de uma estratégia de comunicação, inclusive nasce também um filme relatando um desastre que é o caso do Rio Taquari, e é muito interessante que a personagem que chama o homem que salvou a terra, ele mostra um lugar que pareceu durante 20 anos uma tragédia e que a capacidade da natureza de lidar com essa diversidade se transformou nos lugares mais fascinantes que a gente tem no Pantanal hoje. Vamos dar uma rápida olhadinha e conhecer esse trailer.